Em cima do fato. Oferecimento Clínica Physiolife, o melhor da tecnologia médica e exames laboratoriais com preços acessíveis em Timon. Physiolife, mais saúde para você. E Big Last, a limpadora de fossas do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Last, agora também em Altos. A Polícia Militar do Maranhão e o Corpo de Bombeiros receberam a denúncia sobre um corpo de um homem que estava boiando nas margens do Rio Parnaíba, próximo do Iate Clube de Teresina. O trabalho de resgate do Corpo de Bombeiros foi presenciado por populares. O corpo do homem foi encontrado em estado de decomposição. O primeiro corpo que a gente estava indo resgatar, por volta das 15h30, fomos acionados, informado que o mesmo estava bebendo e subindo nas árvores e pulando no Rio Parnaíba. Chegou o momento que ele pulou e não mais emergiu no rio. Desde ontem estamos realizando as buscas, aí por volta das 9 horas, ao estar realizando a busca do corpo do Timon, fomos informados que havia um corpo aqui próximo ao Yacht Club. Então nós viemos fazer o resgate desse corpo, né? Estamos aguardando agora o IML chegar para poder fazer o resgate. E estamos agora partindo para o resgate do segundo corpo, do senhor que estava bebendo e se afogou lá, pulando das árvores. No momento do resgate, nenhum familiar apareceu para identificar a vítima de afogamento.